E eu acho que de ter um qualquer evento e ter uma nomeação, acho que dá mais força a essas mesmas pessoas e aos seus próprios colegas na profissão. Tive uma visita muito interessante à CE, com uma das vice-presidentes, a comissária Nelly Cruz. Um deles, certamente, foi a partilha de informação com vários colegas internacionais, no qual tive a oportunidade de falar com várias pessoas, seja da Bélgica, da Holanda, da Alemanha. I think that the CIO agenda shows clearly that the main concern for the next 1 or 2 years of the CIOs worldwide is how to react to the new demand for digital opportunities. So agility, fast response is the main concern. Mais de 15 anos a trabalhar no fundo na área das tecnologias de informação. Portanto, eu dotei-me em 2009 logo dos recursos necessários, eu diria, para conseguir sobreviver neste meio, naquilo que é o querer, a dinâmica, no fundo, da evolução e da manutenção de aqueles sistemas. Mas, graças a uma equipa jovem, dinâmica e, no fundo, um conjunto de médicos e enfermeiros, no fundo, têm vindo a ser envolvidos e também muito o apoio também dos órgãos centrais e o reconhecimento também do trabalho, também acaba por aqui por congratular, eu diria que é de um todo, porque foi se calhar também um ecossistema, eu diria que os astros se alinharam, não é? E permitiram de alguma forma fazer um trabalho interessante. O significado é, são 12 anos já de trabalho enquanto CIO, portanto é uma grande carreira ao nível de CIO. Portanto, é um reconhecimento por um trabalho de muito esforço, muitas áreas, muita inovação, muito acompanhamento daquilo que está a trabalhar no mercado, no sentido de realmente trazer o melhor para cada uma das empresas. Ao nível dos desafios do último ano, num negócio como a Farfetch, há desafios a surgir constantemente. Neste ano teve muito a ver com a própria plataforma de comércio eletrónico, tudo o que tem a ver com o marketing digital, com os desafios digital, do mundo digital que nos traz. Também ao nível de Big Data, começar a conseguir trabalhar esta informação do extreme de tantos dados que vão surgindo.